E aí galera, hoje eu vou mostrar a vocês como alterar o ronco da moto. Esse barulho original que ela tem, ela já está ligado. Quando você quiser curtir mais um pouquinho, só basta fazer uma simples mudança. Essa daqui. Essa mangueira do escapamento. Você puxa ela. Ó, saiu. Ela já fica com outro som diferente, né? Mais esportivo.